Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bom, gente, hoje eu vim fazer um unboxing do meu novo celular, tá bom? Eu mudei do iPhone, gente, pro Moto G24, tá? Esse aqui é lançamento, se eu não me engano, lançou há um mês atrás. Ele é de 256 GB, tá? Só tinha essa cor rosa ou a grafite, tá? Então ele é na versão de 252 GB, que pra mim é melhor. Cabe cartão de memória e dois chips, tá? A tela dele é de 6.6, tá bom? Aí eu coloquei de volta na capinha de proteção, só pra poder gravar pra vocês, né? A câmera dele é muito boa, gente. Já tá com película, tá? Comprei a capinha da cor do celular. Ele tem duas câmeras. Eu tava tentando mostrar aí pra vocês, gente, mas como eu só tô com a ring light, tô sem tripé de mesa, então ficou meio ruimzinho de mostrar, tá? Mas eu não podia deixar de trazer esse unboxing. Eu desbloqueei ele com a digital ou com a minha senha de número, tá? Ó, mostrando aí pra vocês. Só encostar o dedo ali, ele desbloqueia rapidinho. Ele é nessa cor, que ele parece um roxo meio rosa. Tem a entrada do carregador, tá bom? Tipo C. Entrada do fone, tá? Os botões das laterais aí, volume mais, volume menos e power, tá? A gavetinha aí pro chip, tá bom? Tem o alto-falante embaixo. Aí aqui eu tô mostrando pra vocês o carregador dele, tá? Veio nessa proteção aí. Como eu já usei o carregador pra fazer a primeira recarga, eu coloquei de novo nela também, tá? Ele é um carregador turbo. Carregador da Motorola, gente. São todos assim, né? A porta aqui tá batendo, gente. Vocês me desculpa, tá? É o vento. Ó, tô mostrando o carregador dele aí, o cabo, né? Pra vocês. Por que que eu saí do iPhone, gente? Porque simplesmente pra mim ele era um iPhone de 128 GB. Já comprei ele de vitrine e a bateria pra mim não durava, gente, nem 6 horas. Então por isso que eu quis trocar. Ganhei um chip aí na compra, tá? Mostrando pra vocês, chip aí vai pro Luiz. Vou colocar pelo menos os R$10 de recarga no chip pra ele, só pra ele tá usando. Aí veio o manual, tá bom? De uso, de instrução de uso. E veio a chavinha, tá bom? Aí, a caixa dele, gente, da Motorola, desde quando meu pai comprou, se eu não me engano, ele comprou ano retrasado. Tá assim, essa caixa. Inicialmente eu queria um celular da Xiaomi, gente. Só que não vem mais pro Brasil, né? Então acabou que eu me apaixonei por esse daí da Motorola, pela cor. E gostei bastante, né? E tô bem feliz com a minha compra. Esse foi o unboxing de hoje. A minha capinha aí que eu comprei, né? Espero muito que vocês tenham gostado desse unboxing. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like, ativar as notificações. Deixa aí seu comentário qual celular que vocês usam, tá, gente? Quantos gigas de memória tem? Aí eu coloquei o papel de parede da minha série, Pretty Little Liars. Aí mostrei a digital de novo, tá? Pra vocês, ele com a capinha. A capinha praticamente da cor dele, eu amei. Não tem muitas capinhas pra ele. Aí eu vou mostrar a câmera, né? Ó, a câmera traseira. Mostrando pra vocês, ignora meu pai passando aí. A câmera frontal também. É muito boa, gente, tá? Mas é isso, esse foi o vídeo de hoje, um do unboxing. Espero muito que vocês tenham gostado do meu Moto G24.